Meus queridos irmãos e amigos, é mais que um prazer é uma honra poder entrar na sua casa, poder estar falando com, com você, ainda que remotamente. Como o pastor Diogo mencionou, nosso coração tem um anseio, tem uma saudade, tem uma vontade, tem um desejo muito forte de retorno ao contato presencial, de retorno a, aos abraços, de retorno às companhias, de retorno às resenhas. E retorno a, a ver a igreja poder se reunir livremente sem qualquer tipo de restrição sem qualquer tipo de limitação como é da nossa natureza a nossa natureza é congregar o propósito eterno de deus é em cristo segundo está escrito em efésios capítulo 1 verso 9 e 10 é sim de congregar congregar todas as coisas que estão nos céus e na terra é embaixo de cristo estamos em cristo nosso desejo faz parte de nossa natureza, do nosso ímpeto a estar congregados. Nesse momento temos algumas limitações e a nossa prioridade nesse momento é de preservar vidas, preservar a integridade dos irmãos, preservar o quanto for possível o nosso povo, para que em breve possamos após existir esse período de angústia, esse período de limitações, possamos estar sem nenhum tipo de privação, cremos em Deus que isso será possível estarmos juntos, congregando e nos abraçando. Desde já, mais uma vez, reitero o grande prazer que eu falando contigo. Queria ler um texto que está na carta que Paulo escreveu aos filipenses, no capítulo 4. Paulo escreve aos filipenses, no capítulo 4. Eu queria ler alguns textos, algum, um trecho aqui a partir do verso 10. Filipenses 4, 10. Veja só o que, é que ele diz. Como eu me alegro no Senhor por vocês terem voltado a se preocupar comigo. Sei que sempre se preocuparam comigo, mas não tinha oportunidade para me ajudar. Não digo isso por estar necessitado, porque eu aprendi a ficar satisfeito com tudo que tenho. Sei viver na necessidade e também na fartura. Aprendi o segredo de viver em qualquer situação, de estômago cheio ou vazio, com pouco ou com muito. Posso todas as coisas por meio de Cristo que me fortalece. Mas mesmo assim, vocês fizeram bem em me ajudar na dificuldade pela qual estou passando. Como bem sabem, Filipenses, foram vocês os únicos que me ajudaram financeiramente quando lhes anunciei as boas novas pela primeira vez e depois segui viagem saindo da Macedônia. Nenhuma outra igreja fez isso. Até quando eu estava em Tessalônica, vocês me enviaram ajuda em mais de uma ocasião. Não digo isso porque quero receber uma oferta de vocês. Pelo contrário, desejo que vocês sejam recompensados por sua bondade. No momento, tenho tudo de que preciso. E mais: minhas necessidades foram plenamente supridas pelas contribuições que vocês enviaram para o Epafrodito. Elas são um sacrifício de aroma suave, uma oferta aceitável e agradável a Deus. E esse mesmo Deus que cuida de mim lhe suprirá todas as necessidades por meio das riquezas gloriosas que nos foram dadas em Cristo Jesus. Agora toda a glória seja Deus, nosso Pai, para todo sempre. Amém. Que o Senhor nos abençoe na sua palavra. Meus amados, a gente pode conceituar o apóstolo Paulo como um pastor de muitas igrejas. A gente está o tempo todo transitando entre esses dois conceitos de igreja, que a gente costuma dizer ou escrever igreja com letra maiúscula, que é uma, indivisível, unitária, inconfundível, inseparável, que é a igreja fiel de Cristo, só existe uma. Está espalhada, embora invisível, mais real do que o ar que respiramos. Está espalhada em todos os setores da camada social que. Habitamos em todos os cantos dessa terra. Essa é a igreja, a igreja do Senhor, a é edificada por Cristo. Mas costumamos também usar o conceito de igrejas com I minúsculo, as comunidades locais, os espaços, as denominações, os irmãos que de forma tão diferente se movem tão genuinamente no mesmo ambiente de igreja com I maiúsculo, que é o ambiente do corpo de Cristo. Alguns irmãos um pouco mais fervorosos. Gostam de rodar um pouquinho na hora de adorar o Senhor, outros um pouco mais frios nessa, nesse tipo de adoração, um pouco menos emocionais, mas tão fervorosos quanto. O corpo de Cristo comporta essas diferenças, comporta essas variações, e é por isso que é um corpo porque o pé não tem a mesma identificação, a mesma formatação, a mesma forma, a mesma moldura que a mão que também não parece muito com o joelho, que não se assemelha muito ao, ao fígado a outros órgãos, cada um com suas diferenças, mas que formam a unidade de um propósito que é um corpo vivo do qual Cristo é a cabeça. A isso chamamos de igrejas com i minúsculos, com is minúsculos. Paulo era um pastor de muitas igrejas, era um homem de muitas igrejas, de muitas denominações, de muitos povos. Era um homem que sabia dialogar com as diferenças. Era um homem que sabia dialogar e dar mensagens específicas e muito diretas a cada tipo de irmão e a cada comunidade, a cada cultura em específico. Paulo era esse. Sabia se comunicar. Paulo não mandou uma carta geral para todas as igrejas. Para cada igreja, as quais ele conhecia bem as necessidades, os problemas, as virtudes a serem elogiadas, os problemas a serem sanados, ele escrevia cartas. Individuais, mostrando o seu amor e derramando o seu coração, a necessidade pontual e aquilo que merecia ser digno de nota no comportamento e na virtude de cada uma das igrejas. E aqui ele escreve a uma das mais poderosas, talvez a mais poderosa igreja que ele fundou, a Igreja de Filipenses, a igreja situada na cidade de Filipos. E esse trecho que nós lemos deixa uma mensagem muito especial de uma profunda e copiosa gratidão que Paulo derrama e apresenta e empresta àqueles irmãos, reconhecendo: é, Olha, Filipenses, no momento de maior aflição do meu ministério, no momento em que todos viraram as costas ou apenas esqueceram de mim, seja por negligência, seja por dolo, seja por traição, seja por esquecimento, eu fui esquecido por boa parte dos irmãos a quem cativei, a quem ajudei. A quem discipulei, mas vocês não. Vocês, Filipenses, vocês são dignos de nota. Eu não estou falando isso porque estou querendo alguma oferta de vocês. Eu estou falando isso por gratidão. O meu sentimento agora é um sentimento de um coração completamente tomado pelo desejo de dizer como eu amo vocês. Vocês são uma igreja poderosa, uma igreja graciosa, uma igreja grata. Uma igreja que sabe honrar seus irmãos, sabe honrar seus membros, sabe honrar seus líderes. Vocês são assim, eu não tenho nenhum problema em dizer isso. Aliás, houve períodos em que eu estava em outra cidade, podendo ser acolhido, podendo ser assistido por outros irmãos daquela, daquela congregação, daquela comunidade, mas não. Vocês não esperaram a vez de vocês. Vocês tomaram a frente, vocês se importaram. Paulo está falando de uma igreja que se importa. Paulo está falando de uma igreja. Que é entregue, que é devotada. Paulo está falando de uma igreja caridosa. Paulo está falando de uma igreja que é muito parecida com o caráter de Cristo é a igreja dos Filipenses. Ele está dizendo: olha, obrigado. Obrigado. Eu sei que vocês queriam ter me ajudado antes, mas não tiveram oportunidade. Mas quando puderam, vocês estavam lá. Vocês não perderam a chance. Obrigado, gente. E é importante a gente analisar e a gente pensar e a gente refletir e a gente fazer uma digressão, um escoço temporal, para pensar um pouquinho como é que nasce uma igreja assim. O desejo de todo pastor é ter uma igreja assim. O desejo de todo, todo missionário, todo evangelista, todo. O desejo de todo crente é fazer parte de uma igreja saudável, sadia, madura, nesse nível. Poxa, uma igreja que se sente como família. Todo mundo quer fazer parte de uma igreja assim. Além da Líria de Armação, tem outra aqui em Salvador assim? Já estou dizendo que a nossa é assim. Mas todo mundo sonha com a igreja edificada nesse nível. Como é que uma igreja assim nasce? Vamos lá. Se você puder, viaje um pouquinho comigo para Atos, no capítulo 16. Atos capítulo 16 mostra a história da fundação de Filipos, da igreja de Filipos mas traz um tutorial de muitos ensinamentos aos quais Paulo e Silas submeteram para que uma igreja assim fosse fundada. Veja que no capítulo, no verso 6, Atos 16, 6, Lucas, o escritor, ressalta um, po, retrata um pouquinho da odisseia que Paulo e Silas enfrentaram até chegar naquela cidade. E algumas lições preciosíssimas para que a gente possa refletir, para que a gente possa Pensar um pouquinho em como o Espírito Santo nos ensina, por meio das experiências dos irmãos passados. Olha o que está acontecendo aqui. No verso 6, Lucas ressalta. Em seguida, Paulo e Silas viajaram pela região da Frígia e da Galácia, pois o Espírito Santo os impediu de pregar a palavra na província da Ásia. Então, chegando à fronteira da Mísia, tentaram ir para o norte, em direção à Bitínia, mas o Espírito Santo, o Espírito de Jesus, não o permitiu. Assim seguiram viagem pela Mísia até o porto de Trode. Naquela noite, Paulo teve uma visão, na qual um homem da Macedônia em pele suplicava: Passa a Macedônia e ajuda-nos. Então, decidimos partir de imediato para a Macedônia, concluindo que Deus nos havia chamado para anunciar ali as boas novas. Veja o que, que Paulo está tá nos trazendo para dar uma lição para a gente de como conduzir a nossa vida, de como tomar decisões amparados pelo poder do Espírito Santo. Paulo e Silas tinham colocado no coração o desejo de pregar o Evangelho em Frígia e Galácia, duas regiões. Eles, entendendo, razoando entre si, perceberam que era o melhor a ser feito naquele momento. Paulo e Silas, como homens cheios do Espírito Santo, como homens formatados conforme a mente de Cristo, homens maduros, homens conhecedores do projeto de Deus e da vontade de Deus para a vida de cada um deles, sabendo o propósito de vida que carregavam, decidiram, ou seja, tomaram decisões, escolheram: vamos pregar na Galácia, é para lá que a gente vai. Eles não esperaram uma visão. Eles não esperaram a revelação, eles não ligaram para o profeta, eles não ligaram, eles não saíram abrindo a Bíblia aleatoriamente, esperando um versículo que dissesse vá não vá. Eles disseram eu vou. Parece o lógico. Conforme aquilo que eu aprendi, conforme aquilo que o Espírito Santo já ministrou em meu coração, parece o lógico que eu escolhi. E a Bíblia diz que naquele momento o Espírito Santo o impediu. E não houve briga, houve submissão. Não vamos mais. Mas já que não vamos para a Galácia, então vamos para Bitínia. Parece lógico, os, os irmãos da Bitínia estão precisando de apoio, estão precisando de uma palavra, então vamos para Bitínia. E a Bíblia diz que uma vez mais, o Espírito Santo os impediu. Se o Espírito Santo impediu de pregar na Galácia, o Espírito Santo impediu de pregar na Bitínia, assim seguiram viagem pela Mísia até o porto de Trode. E foram seguindo até que. Houve uma direção específica do Espírito Santo. Assim eles entenderam. De noite, Paulo tem uma visão de um homem que se põe de pé e diz: Passa a Macedônia e ajuda-nos. Discerniram: Ah, o Espírito Santo nos quer na Macedônia. Vamos para lá. Paulo está dando um, um, um tutorial de como tomar decisões. Porque muitas vezes estacionamos nas nossas vidas, não tomamos decisões que nos serão cruciais, não conseguimos decidir, não conseguimos avançar. E tem muitos cristãos. Até hoje, estacionados em suas vidas, estacionados em relacionamentos em propósitos, estacionados em direcionamentos que precisam ser tomados, em decisões que necessitam ser feitas, mas estão à espera de um milagre. Estão à espera de uma decisão, de um raio que vem do céu e aponte e escreva com letras de fogo no chão: vá casar com fulana. <laughs> Jovens que até hoje não conseguem evoluir em relacionamentos porque esperam que Deus revele a ele que faculdade ele vai fazer. Filho, você está com 50 anos. É, mas Deus não revelou ainda, então não fiz nenhuma. Pessoas que estagnam em simples acomodações espirituais e mentem para si mesmo dizendo que estão à espera de direções do Espírito Santo, recusam tomar decisões que lhes são impostas, enquanto isso a vida vai passando. E você se torna espectador da própria vida sem tomar protagonismo. Há uma dúvida no coração de todo crente: como tomar decisões baseadas na orientação do Espírito Santo? Como um crente deve decidir a vida? Como servos de Deus, como amigos de Cristo, devem decidir? E aí, abro a empresa, não abro a empresa? Espero, não faço, faço? Peço além do amor, não peço? É ele, não é ele? E aí, a gente vai criando todo tipo de, de, de limitação nas nossas responsabilidades, de infantilidades espirituais, de misticismos, de religiosidades, de, de superstições evangélicas, para validar as decisões que tomamos com o um simples propósito de, na verdade, alienar a culpa para o caso de dar errado. Eu sei muitas vezes o que deve ser feito, muitas vezes está na cara. Todos os princípios bíblicos apontam para uma necessidade de você não defraudar uma pessoa que você não ama, mas você insiste no relacionamento, muitas vezes por causa da sua carência, e aí fica lá, Deus me deu um sinal. Se for para terminar, manda a irmã do coquezinho lá que é muda vir falar comigo. A gente fica nessa, alienando a nossa responsabilidade, dizendo: Deus, se não der certo, a culpa é tua, tá? Fiz só a tua vontade. A vontade do Senhor é que você cresça, meu querido. É que você amadureça. Muitos não tomam, não tomam um copo d'água sem abrir a Bíblia, assim, ó. Senhor, revela se é para eu tomar esse copo d'água. Ah, esse texto aqui diz que é para tomar água, então eu vou tomar. Eu sou a fonte das águas, eu vou lá e tomar água. a base bíblica para isso? Acho até que há. Veja que Matias, em Atos capítulo 1, é escolhido para o lugar de Judas dessa forma, com base em sortes. Lançam sortes e escolhem Matias, porque caiu, era pá, Matias e B, e, e ímpar era o, o, o justo lá. Aí caiu Matias e pronto, Matias foi o campeão. Mas veja como essa forma infantil de escolher, embora tenha embasamento bíblico, veja que os, os apóstolos nunca mais usaram esse tipo de método depois do derramamento do Espírito Santo. Quando o Espírito Santo é derramado em Atos capítulo 2, eles são cheios da plenitude do conhecimento e de um amadurecimento na experiência com Deus e no conhecimento da Sua vontade. Agora eles são um templo, morada, habitação perpétua, eterna e contínua do Espírito Santo, que lhes dá, dentre outras coisas, o caráter, a natureza e a mente de Cristo. Ensina eles a pensar. Ensina eles a pensar. É bonitinho quando meu filho. Rafinha, de dois anos. Chega, papai. Qual short eu uso? Vou usar qual camisa? É lindo, acho muito bonito quando ele me pergunta alguma coisa. Porque eu sei que está confiando em mim, porque eu sei que ele espera de mim alguma coisa. Porque eu sei que eu sou um referencial para ele. Ele não tem condição de decidir sozinho. É lindo isso. Mas vai ser estranho se com 35 anos de idade, Rafinha, pai de família, não conseguir ir para o escritório trabalhar sem antes me ligar. Pai, que gravata eu uso? Pai, que camisa eu coloco? Pai, hoje eu coloco a calça marrom ou a calça azul? Vai ser estranho, porque é um sinal de que tem alguma coisa errada com o amadurecimento dele. E até hoje temos crentes, temos servos de Deus incapazes de tomar decisões, incapazes de progredir, de evoluir, de firmar relacionamentos, de assumir responsabilidades por coisas que há muito tempo você já deveria ter decidido, já deveria ter construído, já deveria ter empreendido é impressionante o número de cristãos que tem a sua vida estacionada, que tem a sua vida estagnada, congelada, pelo pela simples incapacidade, medo, receio, angústia, aí se der errado, Meu amigo, e se der certo? Cristo está com você, ele vai direcionar todas as coisas, o castelo que desmoronar, ele vai pegar na tua mão e te ajudar a reconstruir, é assim o benefício de ter Cristo ao nosso lado. Estamos sujeitos a todo tipo de situação. Todos os dias nós somos enviados à morte, reputados como ovelhas ao matadouro. Mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou e que jurou nos acompanhar e nunca nos deixar nenhum segundo da nossa vida. Isso inclui os planos que dão errado, isso inclui os empreendimentos que desmoronam. As empresas que, que encontram falência, os casamentos que porventura são desfeitos. Ninguém casa pensando no dia do divórcio, ninguém abre a empresa pensando no dia da falência. Mas às vezes isso acontece, e quando acontecer, você vai ter um Senhor justo, fiel, verdadeiro, poderoso, amigo, fiel e leal, ao seu lado, estendendo a mão, dizendo: Não temas, porque eu sou contigo. Decida. Paulo está dando uma lição muito especial aqui aos cristãos. Ele está dizendo o seguinte: se o Espírito Santo disser não, eu não negocio, é não, eu não avanço, é não, se o Espírito Santo disser sim, eu não negocio, é sim, eu vou, eu obedeço, não vá para Bitínia, não vou, vá para Macedônia, eu vou, mas se ele não disser nada, eu vou agir conforme a mente de Cristo, eu vou decidir, eu vou agir, eu vou empreender, eu vou realizar, eu vou viver, eu vou sobreviver. Eu vou me relacionar. Eu vou construir. Está muito claro o que Paulo está expressando, o que Paulo e Silas estão expressando por meio de uma ação muito lógica. Ai, mas meu coração é totalmente enganoso. E é completamente mesmo. É por isso que todos os dias oramos para que tenhamos todo o processo de transfusão, todo o processo de implantação do coração dele em nós. Para que não tenhamos mais esse coração de pedra, insensível à voz do Espírito Santo, mas tenhamos um coração de carne, que sinta cada choque que Ele lhe der, cada orientação que Ele lhe encaminhar, cada direção que Ele lhe apontar. É por isso que temos, ah, mas o nosso cérebro, ele nos engana. Exatamente, é por isso que oramos para ter a mente de Cristo. E quando temos a mente de Cristo, eu não preciso ficar perguntando, ai. Esse João é um mau caráter. Vou consultar a Deus aqui para ver se eu dou um murro na cara dele. Espera aí. Eu não preciso mais disso. Eu não preciso consultar a Deus uma Bíblia, um versículo aleatório, fora de contexto, para saber se eu devo trair minha mulher ou não. Eu não preciso disso. Ah, eu não gosto dele, mas vamos ver aqui se eu fico com ele ou não. A Bíblia já me diz que eu não posso fazer isso. A Bíblia já me diz que eu não devo entrar em negócios escusos. A Bíblia já me diz. Que eu devo agir com prudência no negociar. A Bíblia já me diz que eu tenho que remunerar bem o meu funcionário. Que eu não posso me aproveitar do trabalho alheio. A Bíblia já me diz que não há comunhão entre luz e trevas. A Bíblia já me diz tanta coisa. E que está claro aqui. E você só não age ou porque não leu. Ou porque leu e finge que não é para você. Mente para si mesmo. Eu gosto quando. Gostava muito de ouvir na minha infância e até hoje ganharam novas ações mas o louvor que o grupo Milade cantava, nos encorajando, nos empoderando, nos lembrando do poder do Espírito Santo ao dizer: não temas quando enfim tiver que tomar a decisão. Entrega, entrega tudo, confia de todo o coração. É assim que caminhamos. É assim que o servo se move. É assim que o amigo de Cristo se move. Com a certeza que ele não vai te abandonar. E eles foram. Quando chegaram à Macedônia, <laughs> tem outra surpresa. Primeiro eles encontram a casa de uma mulher chamada Lídia, que dá a eles abrigo. E parecia que estava tudo dando certo. Porque a gente cria esses imaginários, esses castelos mentais. Esses sonhos que produzem monstros. E a gente imagina, puxa, se eu recebi uma orientação do Espírito Santo, tudo vai dar certo. Se ele está me orientando aqui, vai ser só vitória, só glória rajada de chuva e cheio de glória a Deus. A gente tem esses, essas empolgações baseadas nas direções oportunas e, e, e específicas que a gente recebe. Uma coisa que eu queria falar, um exemplo muito muito nosso aqui da nossa igreja. Às vezes a gente pergunta como tomar a decisão, como saber que o Espírito Santo está falando. Tem um exemplo muito claro, muito clássico aqui. No ano de 2019, nós tivemos uma edição da, da Good News. Eu falo diretamente que foi o que senti mais na pele, que foi no um Ministério de Jovens. A gente tem uma conferência anual chamada Good News. Em 2019, a conferência foi um sucesso absoluto. Foi muito legal, foi muito especial para a gente. Assim, foi um momento que tivemos muitas ministrações muitos irmãos de fora vieram e assim o, o, o teatro ficou absolutamente lotado todo mundo saiu com impressão positiva e na conferência, a gente já estava programando do ano seguinte, de 2020. Então, rapaz, se esse ano foi assim, 2020 vai ser muito melhor. A impressão que ficou foi a melhor possível. A gente entendeu como fazer, a gente pegou a manha aqui de fazer evento. E vai ser isso. E ano que vem, quem vem é fulano, e vai pregar cicrando. E vai ser maravilha. A gente projetou tudo. Antecipadamente, eu comecei a articular, reservei local. A gente pensou em ampliar mais a capacidade. Pensamos em várias pessoas. E foi impressionante como o Espírito Santo foi fechando as portas. Eu falava, ligava para um, oh, vem aqui pregar na conferência, pai, não vou poder, meu filho vai nascer nessa data, ah, não, não, não vou poder, tem outro compromisso, cara, faltam dez meses, tu já tem outro compromisso, é, já tenho, justamente para esse período aí. Assim, tudo dando errado, e as pessoas, pessoas com quem eu tenho proximidade até, não, não respondiam e deixavam para, olha, vou ver depois, ah, me... Me pergunte quando falta três meses, o rapaz vai estar em cima. As portas foram fechando de um modo que chegou faltando. Quando chegou em novembro, a gente tinha marcado para o mês de março. Quando chegou em novembro, dezembro, eu já não aguentava mais e eu reuni com o Pastor Diogo, reuni com o Silas, com o Tiago, aqui, fazer olha, gente, eu tô sentindo que o Espírito Santo não quer essa conferência. Eu não sei dizer a vocês por quê. E aí, o Diogo, na mesma hora, rapaz, eu senti a mesma coisa. Silas testificou em mim também. Tiago, rapaz, eu estou sentindo a mesma coisa. Tem um bloqueio aqui que o Espírito Santo tá nos impondo. Eu acho que é o momento da gente ter a sensibilidade, ter a humildade de dizer, não vamos fazer. E eu cheguei com o coração muito atordoado, que eu pensava que eu ia ser o incompetente da vez, que não conseguia organizar uma conferência. E aquilo me doía tanto, mas quando eu vi todo mundo ali ó, na mesma direção, eu peguei: isso. O Espírito Santo está testificando e falando na igreja, vamos ouvir. Não, não sei porquê. Mas não vamos fazer, pronto. E decidimos não fazer a conferência, sem motivo nenhum. Porque seria um sucesso. Os jovens cobrando, ah, quando é que vai ter agudinhos? E a gente, rapaz, não vai ter mais. Eu não sei porquê, mas não vai ter mais. A gente não teimou com o Espírito Santo. A gente ouviu a voz dele. O fato é que meses se seguiram. E exatamente na semana em que estava marcado, o nosso, a nossa conferência, que a gente acabou desmarcando e liberando a reserva do local, na mesma semana foi quando saiu o primeiro decreto aqui da Prefeitura de Salvador, suspendendo a realização de todo e qualquer evento por conta da pandemia do coronavírus. Que em dezembro ninguém cogitava a possibilidade de chegar no Brasil. O Espírito Santo é dono dos meios e dos fins, conhece o fim desde o princípio. Por isso é importante submeter a ele. Por isso é importante não teimar com Ele, não lutar com Deus nessas situações. Mas é importante saber que Ele habita em nós e vai nos apontar os caminhos. Quando a gente segue o caminho, a nossa expectativa é de ter logo uma festa. É, vai ser bênção, glória, e não vai ter nenhum erro e nenhum mal nos atingirá. Eu não sei se Paulo estava com essa expectativa, se Silas estava com essa expectativa aqui na Bíblia, mas a Bíblia diz que eles chegaram em Filipos. Que era rumo à Macedônia, ficaram um tempo ali na casa de Lídia, tudo dando certo, até que um dia, eles saíam em direção à casa de Deus, à casa da oração, certamente, alguma sinagoga. E a Bíblia diz: Eles foram à casa da oração, a partir do verso. A partir do verso 16, enquanto iam. Ao lugar de oração, veio ao encontro uma mulher falando é, e exaltando as virtudes daqueles homens. Eles identificaram de cara que era uma mulher com espírito maligno, com espírito que não era da parte do Senhor. E, elas tenta, e ela tentava se associar, validar o ministério daqueles homens por meio de palavras elogiosas, ao que Paulo certamente não se sentiu comprado. Olhando para aquela mulher. Ele diz, olha, eu me recuso a ter um ministério validado por espíritos que não aquele da parte do Senhor. Eu me recuso a me associar com aquilo que não vem da parte do Senhor. Eu me recuso. Eu me recuso a receber esses elogios, a receber essas alianças daquilo que não é a glória de Deus. Então, em nome de Jesus, saia já do corpo dessa mulher espírito. E aquela mulher foi liberta daquele espírito. Mas a cidade foi enclausurada por uma crise econômica, porque aquela mulher gerava muito lucro. E aí vem a situação. Por conta daquilo, Paulo e Silas levaram toda uma noite de açoites. Ou seja, eles seguiram a direção do Espírito Santo, esperavam receber um palco, mas receberam a surra. O que, que a gente ganha por seguir a Cristo? O que, que a gente ganha por muitas vezes ouvir a voz do Espírito Santo? Naquele dia, Paulo e Silas ganharam a surra. Uma surra de açoites até a meia-noite. E foram presos, enclausurados, presos por grilhões. E às vezes a gente se questiona. O que aconteceu? E é maravilhoso ver o testemunho daqueles irmãos. Porque perto da meia-noite, a Bíblia fala que Paulo e Silas cantavam hinos e oravam ao Senhor. Vejam, vejam o que aconteceu. Paulo e Silas tinham um destino certo naquele dia. Verso 16 diz: Íamos ao lugar de oração. Qual era o propósito deles? Era orar. Eles saíram de casa com um propósito, com uma direção. Estamos indo orar. Iam orar num determinado lugar, iam orar no templo. Mas naquele dia eles não puderam chegar no templo, no caso a sinagoga. Naquele dia o culto foi suspenso para eles. Naquele dia eles foram parar em outro lugar. Naquele dia eles foram parar na prisão. O lugar que eles queriam estar não foi possível. Mas o propósito se manteve. Eles não estavam no lugar na casa da oração, mas eles estavam em oração. Eu quero dizer para a igreja, nesse momento que a gente está vivendo de angústia, e qualquer igreja saudável tem que ter isso em mente: o fato de não estarmos no nosso lugar. Não pode fazer com que não estejamos no nosso propósito. Paulo não chegou no lugar que queria. Ele não pôde reunir no templo, ele não pôde reunir na sinagoga como ele queria, porque as autoridades não deixaram. Mas ele não perdeu o propósito por causa disso. Ele ia para a igreja orar, ele ia para a sinagoga orar. Não pode ser na sinagoga, está na cadeia, não tem problema, eu oro do mesmo jeito. Mudar de lugar não pode mudar o nosso propósito. Eu estou aqui para orar, eu estou aqui para entregar, eu estou aqui para derramar meu coração diante do Senhor, eu estou aqui para me devotar diante dEle. E é isso que eu vou fazer. Seja em casa, na sua sala, no seu quarto, ao pé do seu travesseiro, onde você já verteu tanta lágrima, que talvez seja a sua delegacia pessoal, onde você já prestou tantas notícias de crime, onde você já apresentou queixas, assuma a autoridade, Talvez seja em algum lugar que você reserva, talvez seja no seu horário de almoço, talvez seja na sua sala de estar. Mas que a mudança de lugar, ainda que temporária, não faça com que a gente se perca do nosso propósito, que é estar assistindo diante da presença do nosso Deus. Naquele dia, eles oraram e cantaram hinos. Certamente o que nunca tinha acontecido na sinagoga aconteceu naquela cadeia. A presença física real manifesta de Deus foi tão grande que ocasionou um terremoto. O terremoto que quebrou grilhões, o terremoto que quebrou cadeias, o terremoto que deixou pessoas enclausuradas livres. O terremoto é o que fez com que as situações fossem alteradas. Havia um carcereiro naquele lugar. E o que é o é um carcereiro? O carcereiro é o cara que sai de casa e fala assim: esposa, fica tranquila aí, que eu vou ali dar meu plantão, vou cuidar de um monte de gente presa, porque o único solto sou eu eu liberto, vou lá cuidar de presos, vou dar uma olhada naqueles presos, quando o milagre aconteceu, ele olhou para aqueles todos os homens soltos, e disse, eu perdido estou eu, eu aqui é estou preso, uma situação que eu não tenho como me livrar, e deseja acabar com a própria vida, olha que, que situação, naquele momento, quando todos os presos estão soltos, e aquele homem deseja se matar, Paulo dá a palavra, que tem que ser a base sólida da mensagem evangelística que a igreja tem nesse momento. Não te faças mal, nós estamos aqui. Às vezes, essa semana eu tive a oportunidade de ir no enterro, no um sepultamento. Quando a gente vai no sepultamento, é um negócio muito, muito ingrato, muito ruim, muito estranho, porque não tem o que você fazer. Você não vai lá ajudar a trocar um pneu, você não vai lá entregar um remédio, você vai lá para uma situação que você sabe que você não tem como reverter. A pessoa está morta. Pode ser que Deus te dê uma experiência, te use ali com um, um dom de maravilhas, opere ressuscitação, Pode ser, mas a gente sabe que essa não é a regra. Que a matéria foi feita para ser finita e que, não mais das vezes, você não vai ressuscitar ninguém. Você não vai dizer um levantei e anda. O que nos sobra é dizer ao nosso irmão, é dizer o carente. É dizer a um ilutado, nós estamos aqui. Não te faças nenhum mal. Esse luto vai passar. Essa angústia vai ser amenizada. Nós precisamos estar com essa mensagem na ponta da língua. Calma, você não está sozinho. Calma, eu estou aqui. Você não vai passar um vale aflito sem um irmão do seu lado. A gente tem as nossas limitações, mas é importante que haja essa disposição. Esse propósito em nosso coração dizer: eu estou aqui. Foi o que Paulo disse e foi o suficiente para cativar o coração daquele homem. Aquele homem pergunta para Paulo: "O que é que eu tenho que fazer para ser salvo?" Paulo dá uma palavra que não é universal, que não é a palavra que muitas vezes a gente usa nos púlpitos para dizer: "Olha, fica tranquilo porque até seu papagaio vai ser salvo". Não, Paulo dá uma mensagem muito específica para a vida daquele homem. Crê no Senhor. E será salvo tu e a tua casa. Paulo não está dizendo que todo mundo que crê no Senhor, todos os seus parentes vão ser salvos. Paulo está dizendo que aquele cacereiro podia ser a válvula propulsora do crescimento do projeto evangelístico dentro da casa dele, por meio de você, por meio da sua salvação da sua alma, por meio da sua crença, outros serão influenciados a crer também. Isso não é automático, mas era uma profecia direta para a vida daquele homem. Crê no Senhor, e será salvo você e toda a sua família. Isso ele profetiza no verso 31, e se você olhar no verso 33, já está cumprida a profecia. Meu sendo tarde, o carcereiro cuidou deles, avós feridas, em seguida, ele e todos os seus foram batizados. Olha a salvação já acontecendo aqui, levou para casa, e todos aqueles creram em Deus. Paulo pregou, e imediatamente a profecia se cumpriu o carcereiro é salvo, a família dele é salva, e paz, está inaugurada, a igreja aos filipenses, a partir da família, de um carcereiro, a partir da família de um espancador, a partir da família, de alguém que vem para, castigar aqueles que fazem a obra de Deus, o Senhor opera uma obra de transformação, Aquela poderosa igreja que Paulo estava se referindo, aquela igreja tão sadia, tão sólida, é uma igreja constituída através de lágrimas. Esse é o ponto principal desse texto. Uma igreja constituída por meio de dor. Projetos que emergem por meio de dores, por meio de feridas. Por meio de situações de angústia e que por vezes nos torcem as expectativas, são excelentes laboratórios para que Deus manifeste o seu poder, de forma tão poderosa, tão maravilhosa, que certamente você nunca experimentaria, fora de uma pandemia. Se não tivesse ocorrido uma falência, se não tivesse ocorrido certas restrições, certas frustrações que você carrega, se você não tivesse coragem de ter decidido, de ter tomado aquelas decisões, e que agora parece que deram errado, não. A igreja de Filipenses, uma igreja que nasce através da luta, através do choro, através da lágrima, através da angústia, Através do sentimento inicial de que Deus abandonou e que parece que tudo está dando errado. Não, Deus não abandonou. Deus simplesmente não quis livrá-los de uma cadeia, para dentro da cadeia dar uma das experiências mais marcantes de toda a vida deles e alcançar a vida de um carcereiro, que foi a mola mestra, a pedra fundamental, o princípio inaugural, o alfa, de uma das igrejas mais poderosas que Paulo fundou. O primeiro fruto de Filipenses foi um espancador. Foi um, um carcereiro. Foi alguém que eu não salvaria. A gente aprende algumas lições com isso. Deus salva gente que eu não salvaria. Condena pessoas que eu não condenaria faz coisas que eu não faria, permite coisas que eu não permitiria, proíbe coisas que eu liberaria tranquilamente. Eu não sou Deus e nem sou vice Deus. Nós não somos. Mas estando perto dele, a gente começa a entender qual o nosso tamanho e qual o tamanho dele. É assim como disse Isaías. Tão alto quanto são os céus em relação à Terra, são altos os pensamentos dele em relação aos nossos. E o que aqui resta para gente? Resta confiar. A fé é isso. É aquilo que nos dá habilitação para confiar quando a gente desconfia. É aquilo que nos dá um poder sobrenatural para crer quando a gente tem dúvida. É aquilo que nos permite ter uma segurança excepcional, que excede todo entendimento, quando tudo em volta leva a crer que está tudo perdido. É aquilo que faz a gente aguardar em uma árvore de crescimento, em um projeto novo nascendo no coração de Deus, em algo que lá na frente pode vir a nos sustentar, porque foi Filipos que sustentou Paulo nos períodos de maior aflição. E talvez é essa experiência que você vive hoje, com tanta dúvida no teu coração, com tantas incertezas, com tanta mágoa acerca de líderes que te feriram, acerca de um relacionamento que você já não vê futuro, acerca de direções sobre sua comunidade de fé, acerca de projetos que você iniciou e acreditava, acreditava piamente que eram de Deus. E que agora se vê forçado a encerrar prematuramente? Ou acerca da decisão que você não tomou porque simplesmente estagnou e esperou uma profecia que nunca veio? Esperou um sinal divino que nunca aconteceu? Colocou o velo molhado de Gideão e simplesmente o anjo achou que você não era Gideão e não atendeu suas ordens, seus decretos? E agora você se lamenta? Só a fé nos dá a capacidade de confiar. Descansar. Decidir fazer escolhas e saber que há alguém que trabalha enquanto a gente descansa. Não perca seu propósito. Talvez porque temporariamente você não pode estar aqui na igreja. Você não pode estar fisicamente congregando. Não deixe de orar. Não deixe de confiar. Não deixe de cantar hinos. Não deixe de cantar louvores. Não tema. Não tenha medo, não. Descanse do amor dele, o perfeito amor que lança fora todo o medo. Aquele que tem medo não foi aperfeiçoado no amor. Mas nós descansamos e sabemos que só o amamos porque Ele nos amou primeiro. E a Ele seja dada toda a glória para todo sempre. Amém e amém.